Irmãos, a paz do Senhor para todos. O texto que vamos fazer uma reflexão de hoje vai ser com o título de Deus. João 3,16 diz: Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todos que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. O texto que acabamos de ver agora é uma verdadeira oração. Oração que Jesus fez. Está na sua palavra, para os seus discípulos. Quero chamar a atenção para a primeira frase com a qual Jesus se dirige ao Pai. Eu revelei o teu nome àqueles que do mundo me deste. Está no versículo 6. O que significam essas palavras, irmãos? Nas Sagradas Escrituras, o nome significa pessoa, seus atributos e seu caráter. Então, o que Jesus fez foi revelar aos seus discípulos quem é Deus. E quem é Deus? Com frequência se ouve a expressão: o velhinho, o cara lá de cima. Existem aqueles que dizem que Deus criou o mundo e lhe deu corda, e se assustou e apenas contempla à distância aquilo que aqui acontece. Será que Deus é um velhinho ou aquele que está distante e ausente? De maneira nenhuma. Ou alguém indiferente aos nossos sentimentos, medos, desejos, nossas necessidades e alegrias? Não. De maneira alguma, este não é o Deus que Jesus revelou aos seus discípulos. Sua intercessão deixa isso muito claro. Eu rogo por eles, está no verso 9. Pai Santo, protege-o em teu nome, o verso 11. Santifica-os na verdade e protege-os do maligno, versículos 15 e 17. Nosso Deus é alguém presente e cheio de amor. Ele se importa conosco. O seu amor não tem limite e jamais acaba. E a maior prova que ele nos deu do seu amor por nós foi entregar Jesus Cristo, seu único filho, para morrer na cruz, no Calvário, em nosso lugar, para perdão dos nossos pecados. O nosso Deus também é um bom pastor que cuida de suas ovelhas e que por ela dá sua vida. Em João 10, 11 diz: Deus é aquele que cuida do órfão, da viúva, do necessitado, daquele que está cansado e sobrecarregado. O nosso Deus é aquele que convida dizendo: Vinde a mim todos que estão cansados e sobrecarregados. Eu vos darei descanso, eu vos aliviarei. Mateus 11, 28. Esse é o Deus que Jesus revelou aos seus discípulos. Esse é o nosso Deus, irmão, que deu Jesus para que ele viesse ao mundo, nos dá a alegria de podermos estar aqui em comunhão uns com os outros, falando dessa infinita bondade. É aquele que cuida das ovelhas. Nós vemos aquela passagem das 100 ovelhas. Tinha 99, uma desgarrou-se. Ele foi em busca da que desgarrou-se. Porque a palavra diz que ele tem mais contentamento com aquela que foi resgatada do que com as 99. Esse é o amor que nós temos recebido desse Pai maravilhoso, através de Jesus. E este mesmo amor temos que repassar para os nossos irmãos. Esse é o verdadeiro cristão, aquele que ama, que dá tudo de si em prol do bem-estar dos seus semelhantes. Te louvamos, Pai, e te agradecemos por essas oportunidades de podermos estar vivenciando a tua palavra, vivenciando o teu evangelho, fazendo tudo que é possível para sermos
úteis uns aos outros, resgatar vidas. Esse é o nosso propósito e dever do IDE de Jesus Cristo, a grande comissão de Jesus Cristo. Ide e pregai o Evangelho a toda criatura, em nome desse Deus maravilhoso. É compreender a mensagem da cruz. Que Deus nos abençoe. Que Ele continue nos fortalecendo e nos dando a paz que excede a todo entendimento.